Olá, boa noite. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Amanhã é o último dia de funcionamento estendido das agências da Caixa para sacar o FGTS das contas inativas. A repórter Luana Karen traz os detalhes ao vivo para a gente sobre esse assunto. Oi, Luana, boa noite olá roberto boa noite boa noite a todos na maior parte do país as agências estão abrindo duas horas mais cedo nos locais onde o horário de atendimento começa às nove da manhã as agências estão abrindo às oito e fechando uma hora mais tarde os saques das contas inativas do fgts para os nascidos em setembro outubro e novembro começou no último sábado nesta quarta etapa sete milhões e meio de brasileiros podem retirar um total de 10 bilhões e 9 milhões de reais. A partir do dia 14 de julho começa a liberação do saque para os nascidos em dezembro. Os saques vão até o dia 31 de julho. A Caixa Econômica espera que ao final desse período ela tenha liberado aí cerca de 40 bilhões de reais das contas inativas do FGTS, Roberto. É um dinheiro aí para movimentar a economia do país. Obrigado, Luana, pelas informações. Investimentos em alta na poupança. No acumulado de 12 meses até maio, a caderneta registrou ganho real de 4,3%. É o melhor resultado para o período desde 2006. Com isso, a poupança voltou a ser um investimento mais atrativo para o brasileiro. No mês, os depósitos superaram os saques em mais de 290 milhões de reais. O sal conserva os alimentos e aguça o paladar, mas o brasileiro consome, em média, mais do que o dobro da quantidade recomendada pela Organização Mundial da Saúde, que é de 5 gramas por dia. E para garantir a moderação e reduzir a incidência de doenças como a hipertensão, o Ministério da Saúde tem feito acordos com a indústria de alimentos para diminuir a presença do sódio e também de outras substâncias como o açúcar na comida processada. Em cinco anos, a diminuição de sódio pela indústria de alimentos brasileira foi de 17 mil toneladas. Temperos industrializados, massas instantâneas e alimentos em conserva não fazem parte do dia a dia da dona de casa Maria da Penha. Ela diminuiu o consumo de produtos ricos em sódio para cuidar da saúde. Eu diminuí o sal em todos, porque eu sou hipertensa e depois que eu diminuí o sal, a minha pressão nunca mais subiu. Foi pensando na diminuição de doenças como a hipertensão e problemas cardiovasculares que o Ministério da Saúde fez em 2011 um acordo com a Associação Brasileira das Indústrias da Alimentação para reduzir as quantidades de sódio nos produtos mais consumidos no país. O resultado até agora é que 17 mil toneladas da substância deixaram de ser ingeridas pelos brasileiros, o que equivale a mais de 4.300 caminhões de 10 toneladas carregados de sal. Isso daria para preencher mais de 60 quilômetros em linha reta de caminhões enfileirados. E um novo acordo pretende diminuir mais 11 mil toneladas até 2020. A meta é ambiciosa porque o excesso de sódio já foi tirado. Agora requer tecnologia para substituir o sódio por outro componente dessas receitas. Mas a indústria está disposta e sabe que o mercado quer alimentos mais saudáveis. E a preocupação com a saúde vai além. Governo e iniciativa privada têm avançado nas discussões sobre um pacto para reduzir também as quantidades de açúcar e gordura nos alimentos industrializados. E outros setores estão sendo chamados para conversar. O Ministério da Saúde quer evitar que as redes de restaurantes fast food vendam refrigerantes em copos refil, em que não há limite para o consumo. Se não for possível acordo voluntário, nós vamos propor uma legislação para isso, como foi aprovada na França recentemente em outros países. Para garantir a saúde, é preciso ter outros hábitos saudáveis, como praticar exercícios com regularidade. Você tem um triângulo, treino, dieta e descanso. No momento que alguma das três partes não está equilátera, você perde a forma perfeita do triângulo. Ah, não estou treinando direito, ou não estou dormindo direito, ou não estou... Comendo direito. Para auxiliar a população a ter hábitos saudáveis, o Ministério da Saúde também lançou uma plataforma na internet. A partir de vídeos e questionários, a ferramenta oferece soluções personalizadas para quem quer ter uma vida mais saudável. A plataforma ensina as pessoas o que comer, o que preferir na sua alimentação e também como eliminar hábitos que não são os mais adequados. Pelo menos 500 mil jovens que completam 18 anos este ano devem se alistar no serviço militar obrigatório, de acordo com o Ministério da Defesa. O prazo vai até o dia 30 de junho, e quem perder a data paga multa e tem todo o processo de seleção adiado para o ano seguinte. A novidade este ano é que o registro e a dispensa podem ser feitos pela internet. Agora, o alistamento militar obrigatório, aquele que o jovem que completa 18 anos é convocado a fazer, está a um clique. Basta acessar o site. Lá você encontra o atalho para o alistamento. É só preencher o nome completo, local onde mora, data de nascimento e o número do CPF. E pronto! No mesmo endereço eletrônico, o jovem poderá acompanhar todo o processo e imprimir, se for o caso, o certificado de dispensa. Esse é um documento obrigatório que garante o direito a tirar passaporte, carteira de trabalho e assumir vaga em concurso público, por exemplo mais de 920 milhões de reais para a educação básica. A partir de hoje, estados, municípios e o Distrito Federal vão receber o valor da parcela de maio do salário educação, que é uma das principais fontes de recursos para a manutenção e desenvolvimento do ensino. Os recursos serão aplicados no financiamento de novos programas e projetos e vem da contribuição social que a receita recolhe de todas as empresas. O valor será repassado pelo Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Nós ficamos por aqui e voltaremos em uma hora na próxima edição do Repórter NBR. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a programação também está disponível em nossa página na internet. Uma boa noite para você. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. Música